Fala aí galera, beleza? Eu tô trazendo mais um vídeo aqui pro canal. O vídeo de hoje é de uma série nova que é Traffic Rider. Vamos aqui, eu comecei agora mesmo, eu tô na missão 3, vamos lá. Eu tô até de toquinha, mano, tá mó frio hoje, velho. Não, vou ter que atualizar a moto. Botar potência e só isso vai dar pra fazer. Agora sim dá pra fazer a missão. Bem. Alcança chegando. Eita, pega. Ih, tem contramão isso aqui, rapaz. Olha. Ó, agora minha moto tá correndo. Ai, moiou, não. Moiou, não. Moiou, não. Não moiou ainda. Mas lá fora tá tudo moiado. Mano, eu tô de touca, velho. E eu melhorei muito, é que eu tava com dor de cabeça e eu botei a touca porque eu tava... Minha avó falou que era por causa do frio e aí eu resolvi botar a touca. Aí eu não tenho dinheiro, tá? Não é tudo isso de dinheiro. Pô, eu não tenho 2.000 conto, velho. Comprar essa moto eu tenho que jogar mais um, rapaz. Vou jogar assim mesmo. Porque minha moto é 100% na velocidade, isso daqui, rapaz. Tá, o objetivo é alcançar a chegada, a mesma coisa de antes. Eita, pega do caramba. E eu tenho 23, 21 agora, 20 segundos. 19, 18, 17, 16, 15, 14, maiô. Ai, 200. Quase. Opa, chuchu, beleza, hein? Eu não tô falando muito porque eu tô bem concentrado aqui, mano. Porque se eu não tivesse muito concentrado, eu tava falando com vocês. A minha garganta melhorou já. Eu não sei que vídeo aí eu falei. Mano, eu só postei um vídeo ontem com a Facecam porque não deu tempo. Porque se tivesse dado tempo de eu gravar mais vídeo, deu um problema na... Eu tava tentando gravar, não tava conseguindo. Eu acho que hoje eu tô conseguindo, eu não sei. Se esse vídeo não der erro, né, mano? Ah, não, você tá de brincadeira. Tá me zoando. Ah, não, mano. Eu não presta atenção. Não. Ai, consegui. Ui, meu Deus. Eita, pega. Eu recebi 1000 por doleta. Eu recebi 400 de negócio e um daquele negócio lá. Ó, se você estiver ouvindo um barulho como isso daqui, ó, quer ver? A minha avó tá fazendo suco. Ai, ela tá fazendo suco de caju. Aí ela parou de fazer suco de caju. Não quero inspecionar nada não, ok. Vou comprar. Vamos lá, só mais essa e eu vou finalizar o vídeo por aqui.
Essa moto tá aparecendo. Ih, eu tenho que ultrapassar, mano. Ah, essa missão é muito fácil. Olha que coisa mais fácil. Ó, GG Easy. Ultrapassei. Ah, 1.400 doleta. Eita. É, agora eu tô... Mano, o que essas propagandas quer, sai? Agora eu tô com... Deixa eu ver que moto, quanto que isso é, louco? 6.000. E essa aqui? 3.500. Ah, já dá pra comprar essa daqui, ó. Sabe essa daqui? Ai, mano, não sei. Eu vou... eu não sei se eu compro. Eu vou comprar. Comprei. Mas eu não vou mais fazer nenhuma corrida aí, né? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal. Me desculpa pela demora para trazer o vídeo. E hoje é uma nova série que eu comecei, Traffic Rider. Então, até a próxima e eu fui. Tchau.